podcast. Agora são umas 7:30 da manhã, acabei de acordar. E hoje eu vou levar vocês pra um dia comigo na faculdade. Hoje eu só tenho aula de tarde, então eu vou aproveitar agora que tá cedo pra ir na academia. Mano, minha mala aqui, mano, se liga na chuteira. Essa mano. Chuteira é do Kylian Mbappé. Ô, Nike, me patrocina aí, por favor. Curti muito essa chuteira. Salve, gente. Acabei de chegar na universidade, agora são umas 10:30 da manhã. Eu tô com um pouco de vergonha de gravar, porque eu nunca gravei fora da minha casa, assim. Eu vou passar ali na empresa júnior aqui da universidade, do curso de engenharia mecânica. Eu trabalhei lá 2020, 2021, até o início desse ano. Daí. Ô, Ronaldo, expliquem aí um pouco sobre a Coen, empresa júnior, cara. Cara, essa é a Coen, essa é a nossa sede, vocês já devem conhecer, porque o Chumi tá direto aqui. A gente é uma empresa formada por alunos de engenharia mecânica. A gente que se coordena, a gente que se organiza, a gente que se divide, a gente que executa, a gente faz acontecer. E é isso, é a gente pela gente. Só isso? Obrigado. Não, é isso mesmo. A gente é bem autônomo, a gente executa, a gente faz projeto, a gente inova, a gente muda, a gente refaz de novo, quebra a cara, erra, aprende, é nóis. Uhum. Algum complemento, Vini? Riquinho. Acho que não, acho. Além de tudo, são estilosos. Se liga nesse casaco. Acabou de criar uma dança. Não, a gente criou. Então, galera, agora a gente tem que almoçar lá pro RU. Uma carne mexicana. Carne mexicana hoje. E, mano, o almoço aqui na Universidade Federal do Paraná é só isso. 1:30. Então, galera, a gente acabou de voltar do almoço, então a gente vai pegar os materiais e ir pra aula de cálculo 2 até 3:30. Ô Vini, quais são as suas expectativas pra essa aula aí? Ah, eu acho bem possível que eu não entenda nada. A gente acabou de sair da aula de cálculo 2. A teoria dela é bem pesada. O que a gente vai fazer agora? Eu tô fazendo cheat post agora. Eu vou ver umas aulinhas de chapa metálica e tudo mais. Acabou de acabar aqui os estudos. Tô com Gutão, náufrago. E depois de jantar lá na Rio, a gente vai ter treino de futsal. Eu vou mostrar um pouco pra vocês.